Canal Relíquias Cristãs. Inscreva-se, ative o sininho e receba sempre conteúdos que irão abençoar a sua vida. Notícias do Mundo Gospel. Pastor Wesley Santos, vice-presidente dos Gideões, vai às lágrimas mais uma vez ao comunicar que testou positivo para Covid-19. O pastor, que já há alguns dias vinha sentindo os sintomas da doença, chocou a todos a postar um vídeo muito debilitado, clamando por ajuda em oração. Ele desejou por um diagnóstico diferente, mas agora clama em favor da sua vida para que ele vença essa doença que tem vitimado a tantos pelo mundo. Pastor Wesley revelou estar com muitas dores pelo corpo, sem paladar e olfato, além da dificuldade de falar e respirar. O pastor está isolado em um quarto da sua casa, sendo monitorado pelos médicos. Ele lamenta muito ter que ficar distante da sua esposa, filhos e amigos, e chorou ainda mais lembrando que é aniversário da sua mãe e que não poderá abraçá-la. Confira o vídeo. Meus irmãos e amigos, passando para dar satisfação a vocês no meu quadro clínico, saiu a confirmação, o resultado da Unimed, confirmando que eu estou com Covid-19, coronavírus. Não tem sido fácil. São dias difíceis. Noites amargas. A noite passada não passei bem. A noite inteira com soluço, dor no peito, cansaço ainda. Mas tô lutando. A minha gratidão a todos. São milhares de mensagens e ligações. Eu não tenho como responder. Mas fica aqui a minha gratidão. Eu quero que Deus abençoe a todos e recompense. A Fabrícia continua cuidando de mim aqui em casa. A Mariana Wesley Júnior vem aqui na porta do quarto fazer culto, cantar, orar, para alegrar minha alma. Não posso ver meus pais, minha irmã, meu cunhado, meus sobrinhos, os amigos. Mas vou lutando. Deus é maior. Obrigado pelas orações. Obrigado por tudo. Deus recompense. Amanhã, minha mãe faz aniversário. Eu não vou poder abraçar por causa do isolamento. Mas espere em Deus que dê vida e que a gente possa ter muitos anos de vida para celebrar ainda. A vida. Deus abençoe a todos. Eu espero melhorar a cada minuto, a cada hora, daqui para frente, tomando medicação, cuidando. Uma experiência muito amarga, mas eu vou vencer, eu vou viver e vou testemunhar para a glória de Deus. Estou sendo monitorado pela
Unimed, Fabrícia cuidando aqui, estou me alimentando mesmo não tendo paladar, olfato, sentindo ainda o nervo da paralisia. Eu continuo aqui com essa agonia, mas vou vencer em nome de Jesus. Deus é maior, Deus é o dono da vida. Continue orando por mim. Minha gratidão a todos, a família de Belo Horizonte, Pastor Clóvis, Pastora Edson, todos os irmãos do Brasil e do mundo, minha gratidão. Amém. Deus seja louvado pela vida. Fique agora com um vídeo onde o pastor Wesley, há alguns meses atrás, clamava a Deus para que o Senhor desse vitória contra esse vírus que tem devastado o mundo. Que possamos todos estar em oração para que em breve possamos noticiar a vitória do nosso irmão em Cristo. Vamos clamar a Deus, vamos orar nessa hora. Esse dia é dia de jejum. Estamos em jejum, estamos em consagração, estamos em oração, em leitura da palavra, em meditação na palavra. Um dia diante do nosso Deus em clamor, em súplica. Certamente Deus nos ouvirá. E que ouça esse clamor, que atente para o sacrifício, como atentou para os dias do profeta Jonas em Nínive. E afugente, e mate o vírus, e assim possamos voltar à vida normal, trabalhadores indo ao trabalho, crentes, fiéis, salvos em Jesus indo ao templo, pecadores se arrependendo do seu pecado, pessoas que se afastaram de Deus, que abandonaram a fé, voltando para a igreja, para uma segunda oportunidade para alcançar a salvação. Aleluia. Aleluia. Pastor Wesley, me dá uma palavra de esperança. Deus vai guardar tua casa. Deus vai guardar tua família. Deus não vai permitir que o coronavírus entre na tua casa, na tua tenda, na tua família. Clame a Deus, Deus vai te ouvir. Suplique ao Senhor, Ele vai te ouvir. O Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, não suporta um coração quebrantado, contrito diante da sua presença. Deus ouve o clamor, Deus ouve a súplica, a oração. O clamor, o jejum proclamado pelas lideranças a nível nacional, lideranças do nosso Brasil que conclamaram o jejum, o nosso presidente Bolsonaro que pediu o jejum desse dia, 5 de abril de 2020, está diante de Deus, Deus nos ouvirá. Que Deus mate o vírus. Que Deus repreenda o coronavírus. E que as famílias sejam protegidas, o Brasil, as nações. Chega de morte. Já hoje, dia 5 de abril, as autoridades mundiais já totalizam mais de 60 mil mortos. O mundo em pânico, as pessoas com medo. Qual é a nossa esperança? A nossa esperança é Deus. A nossa esperança é a palavra. Alimente a tua alma com a palavra, leia a palavra, viva a palavra. Acrescenta a tua fé lendo a palavra, orando a Deus. Alimenta a tua alma orando, falando com o Criador, que tem o poder para salvar, para dar livramento e proteção. Que Deus abençoe o Brasil, que Deus abençoe as nações.
os velhinhos de cabelos brancos, morrendo, parentes, netos, filhos não podendo sepultar, isso é triste demais. Que Deus tenha misericórdia da nossa família, que Deus tenha misericórdia da igreja, que haja despertamento, que haja arrependimento nessa hora. É hora de um orar pelo outro, é hora de uma igreja clamar pela outra. Não devia nem antes, e muito menos agora, ter barreira entre religião. Todos estão diante da mesma situação, correndo risco. Mas quem teme a Deus, serve a Ele, tem fé nele, tem a esperança da sua proteção, do seu livramento.